Hey guys, how's it going? I'm back again after LEGO Super Heroes 2, right? And now I will play this game, Uno. Honestly, it is my favorite card game because it has marked my childhood, especially in my school, right? I hope you enjoy, and if you prefer, type in the chat in English, Portuguese, Spanish or French, okay? Now I'll explain to everyone in Português. E aí, pessoal, tudo bem? Aqui tá falando com vocês é o Juan Souza e eu estou esperando os 5 segundos para mudar de idioma. I wait 5 seconds to change the language. Ok, ready. Espero que vocês gostem. Se quiserem interagir no chat, sinta-se à vontade. E é isso aí. E eu falei, eu sou o Juan Souza como se eu estivesse gravando um podcast. Yeah. And I said Juan Souza even recorded podcast. Weird. But anyway, ignore me. Like, I will play online online mode, by the way. Classic, okay. Thank you.
Thank you.
Thank you.
E aí, queijo? Já começou faz tempo, já tem 25 minutos de live e eu já tô com meu olho fechando. Tipo, eu tô, cara, tô nessa partida aqui há 20 minutos, sério, ninguém ganhou, ninguém perdeu. Na hora que eu tenho uma carta, duas cartas, aí vem mais carta, aí troca carta com outro jogador. Vai só prorrogando a partida. Já entrou jogador, já saiu jogador. Esse modo especificamente não gostei, não. Porque, tipo, olha lá, tem um outro jogador saiu, tá vendo? Enjoou. Porque, tipo, vai trocando um pro outro, tô jogando com um jogador online e agora 12 AIs, 12 inteligências artificiais. Famosa partida inferno, exato. Que o inferno nunca acaba. Meu café também não, deixa eu tomar o café. Cor amarela. Daqui a pouco eu abri live na Twitch. No Discord. Você realmente não gostou de transmitir na Twitch, né, Cave? E por sinal, não tem nada a ver não, mas estamos quase chegando a 200 vídeos no canal aqui no YouTube. Sim, porque todas as lives compõem vídeos, né? Ah, vá, né, Rô? Estamos bem perto de chegar a 200 vídeos. 200 vídeos. Não, todos menos Twitch. É, por isso que eu te falei, eu... Ah, e a inteligência artificial ganhou? Ah, não. Deixa eu entrar em outro modo. Não, não, não. Fiquei esse tempo todo e perdi? Ah, não. Eu choro. Oh, my God. É, a Twitch, tipo... Ah, olha só, Queijo. Eu não sei se você tava aqui da outra vez. Eu comprei DLC desse jogo há muito tempo, 2017. E, quer ver? Deixa eu entrar aqui no modo offline mesmo. Cadê? Eu tenho DLC do Rabbit. E também eu tenho... Cadê aqui, ó? Solo. Ó, do Rabbit. E tenho também do Rayman. Cara, é muito da hora. E tem até musiquinha de fundo. Vou colocar do Rayman pra você ver. É muito da hora. Ó, vou colocar... 500... 500... Ok, let's start it. Vamos lá. E aí muda, tipo, a interface, né? Fica mais, tipo, climatizado. Climatizado? Não é o termo correto. Fica no estilo de Rayman. E as cartas também, olha que irado. Essas DLCs eu digo que vale a pena. Paguei R$3 nessas DLCs lá atrás. Tipo... Ah, você tava na live aquela vez. Ah, é verdade. Tio Murilo tava, lembra? Tia Tati. Cara, é muito bom. Tá vendo? Aí você troca de carta com outra pessoa. Esquisito. Eu também tava na live do Mario Rabbids. Na verdade, o senhor estava dormindo. De madrugada, o senhor apareceu lá. Oi, estou vendo. É que você perdeu o sono. Aí, esse troca de carta pra lá e pra cá é isso que prorroga o tempo, entendeu? Aí o jogo leva um século pra acabar. Ó, comprar 4, vou colocar a cor azul. Aí, agora esse bicho engoliu todas as cartas, embaralhou tudo. Eu tava vendo a live, mas não podia comentar. Senta lá, Cláudio. Aí, trocou. Você é obrigado a trocar as cartas, tá vendo?
Eu imagino no Brasil, a forma que eu, pelo menos que eu jogava Uno, não era assim, não. Você era bom de Uno ou o que, Jonão? Eu sou muito bom no Uno, sou descuidado. Então quando eu for pra BH, eu vou levar meu pacote de Uno que eu tenho. Eu tenho Uno físico também, né? Tipo, eu sou das antigas. Que não era digital, era Uno carta mesmo. Vou ganhar de você, muhaha. Brincadeira. Eu tinha ganhado uma partida de Uno na minha escola no recreio. Mas... os bancos são de pedra. Ah, eu lembrei agora. Inclusive, a tia Doris estava até falando com você aquela vez. Não aposta dinheiro do lanche com isso, tá? Sério mesmo. Tem que comprar. Ai, ai, ai. Muitas cartas agora. Compra o estoque de uma vez, é pouco. Poxa, 13 cartas é pouco. Eu meio que... como que é? E eu meio que levantei e dei uma ajoelhada no encosto do banco. Ai. Estragou o banco. Brincadeira. Se machucou, cara. Esse negócio de estragou o banco é, tipo, é meio que um trocadilho, tá? Porque... é... quebrou o banco. Porque, igual eu falo, é, eu digo, as pessoas perguntam, como você já foi atropelado? Eu digo, já. A pessoa fala, como assim? Como que você foi atropelado? Pelo meu pai. Sim, meu pai me atropelou. Tava saindo da garagem, eu não vi que ele tava, tipo, queria acelerar rápido, tipo, acelerar devagar é ótimo, né? Queria acelerar, e aí o que aconteceu? Eu tava saindo, ele não me viu, e pum. Na hora que ele freou, a ponta do carro já tinha me acertado minha bunda já, tipo... eu levei um tombo feio. Aí ele levantou e foi ver. Tipo, eu falei, não, não, eu tô bem. Ele, não, eu sei que você tá bem, tô querendo ver se amassou o carro. Eu falei, ô, calhorda, o carro tem seguro. Minha perna não, minha perna e meu bumbum não tem seguro, não. Eu tenho seguro de vida, mas não cobre isso. Esse é o problema. Assim, é só um detalhe, sabe? Ai, ai. Você tá vendo como uma partida de Uno aqui pode levar um século? Gente, pois é. Pelo menos o porteiro ele foi sensato, né? Não, Juan, vem cá. Acho que talvez você não esteja tão bem assim. Talvez, né? Acabei de descobrir que é a mãe do meu sobrinho e do mesmo signo que eu. Você acredita muito nessa questão de signo? Eu acredito. Também já indo direto ao ponto. Aí, aí troca a carta de novo. Mais ou menos. Ah, ok. Finalmente, essa semana os podcasts saem, tá? Tem, pra ser sincero, 5 episódios já gravados. Eu não liberei porque eu tava trocando de sistema. Você deve se lembrar que eu mudei o site, mudei os layouts e outras coisas também. Teve a questão lá de políticas de privacidade e tal.
Então por isso que atrasou realmente, tá? Mas essa semana, sem falta, tem os podcasts, entendeu? Também sempre nos mesmos dias, e já tem até um horário já definido. Toda terça e quinta, às 2 horas em ponto da tarde. Aí trocou a carta de novo. E eu tô feliz, porque no Spotify chegou a 9 seguidores. No SoundCloud, se eu não me engano, tem 26. E no Apple Podcast tem 15. Não, desculpa, tem 11. Mano, essas partidas levam um ano. E olha que eu não tô jogando online, eu tô jogando no modo offline aqui. Que é tipo contra inteligência artificial. Tem agradecimento de podcast? Alguns tem. Teve um podcast que eu mencionei você, você lembra? Oh guys, disclaimer, if you prefer, type in the chat in English to talk with me, okay? Because now I'm speaking Portuguese with queijo or cheese. Nossa, mãe, essa partida vai levar... É sério, eu tô vendo que essa partida vai levar um milênio. Aí troca a carta de novo. Como é que eu posso chorar, gente? Mal vejo a hora de... Que der uma hora de live. Não, é porque, tipo... Esse troca de carta pra lá, pra cá... Aumenta, tipo, muito o tempo de partida. Mas eu gosto de Uno, sério. Eu só não gosto desse... Eu não sei como é que eu desativo isso, na verdade. Ó, eu vou trocar a carta de novo. Tá vendo? Pelo menos agora são 2 cartas. Tem uma chance de ganhar. Se não trocar de novo, né? Tipo... E agora se trocou a... Aí. Ah! Trocou de novo. De novo. Ah! Cara, esse é aquele momento, tipo, que você respira fundo. Ah, que sacanagem, cara. Tipo... Na hora que você se acostuma com as suas cartas, né? Já bola as suas estratégias. Tipo... Ah lá, e eu ainda não ganhei. Quem ganhou foi a Bárbara. Eu ganhei 0, tipo, vocês não estão entendendo. Foi 0. Tipo, 0. 0. 0. Tipo, é como se eu não tivesse feito nada, calma. Tem que ver aqui, calma. Calma, calma, calma. Agora fuja. Fuja. Olha, pra sua tristeza, ainda tem 36 minutos de live. Deixa eu ver se tem como desativar isso. Cadê? Tem que ter, não é possível. Calma. Help and options, controllers, settings. Ah, isso aqui, se a pessoa quiser alterar idioma, tem português do Brasil, caso você pergunte, ó. Português do Brasil, François, Dutch, Italian. Isso aqui eu não sei, mas eu acho que é japonês. Eu acho que isso aqui é polonês. Não. Calma aí, volta pro inglês, pelo amor de Jesus, calma. Chat, tutorial, deixa eu ver aqui em controller. Será que é aqui? Não. Não tem, não tem como alterar.
Tá bom. Vamos no modo online, então. 2 versus 2. Clássico. Leaderboards. Vamos no 2 versus 2. Que é tipo... Você tem, são dois times, obviamente, né? Então você tem um parceiro e aí os dois... Ai, peraí, deixa eu levantar um pouco. Os dois estão em conjunto. Eu vou bugar a placa de captura. Não vai, porque eu desativei essa função. Fui mais esperto que você, meu cara. Muhaha. Ai, detesto esse barulho. Partida encontrada. Você quem acha? Não, minha placa de captura não buga mais, não. Ah, entrou no modo que eu amo, que é o Rayman. Caraca, não. Eu já chego na partida comprando 6. Gente, isso não pode, tá muito errado isso. Tipo, não. Ai, meu Deus. You test all the comments right now? Oh my gosh. Like you copy and post the comments, right? Você tá copiando e colando os comandos. Ah, olha só que legal. Quando é um membro do mesmo time, olha lá, pelo menos eu ganhei alguma. Quer dizer, não fiz nada, na real. Tipo, você vê a carta do seu amigo. Né? Você não vê a carta, obviamente, do inimigo, né? Mas é óbvio, né? Caraca, ele vai comprar 8 cartas. Meu Deus. Fazer igual aquele meme, eu tô chocado. Ai, troca a pipoca da... Ah, não. Não, não vai trocar de novo, não. De novo. Ai, que meleca. Sacanagem. Eu tinha que ter apertado o botão ali pra poder jogar a carta. Vou trocar a carta de novo, olha que meleca. Ai, de novo. Não. Olha que sacanagem, olha isso. Eu tô com 17 cartas. 17. Nossa, eu tenho tanta carta que eu não sei nem qual que eu escolho. Ah, sacanagem. O jogo, você viu? Você percebeu? O jogo nem começou e já foi trocando as cartas. Tá divertido aí, Keijo?
O bot vai entrar de greve de tanto que você tá chamando o bot aí. Eles ganharam. De novo. Nossa, olha ali em cima. Target, 200. Por um ponto eles não conseguiram. Tem que ganhar duas partidas agora pra tentar reverter isso. Se eu não começar já com... Como é que fala? Comprando uma pancada de cartas, né? Ou trocando cartas. Aí. Mal começou. Como diria a vovó, esse jogo é sinistro. Olha os comandos do Morton. Morton is here. No. Morton não tá aqui. Tem a carta aqui dessa cor. Nossa, eu comprei... Não. Agora eu que dei mancada. Eu tinha que ter... Era só ter apertado o botão... Botão não. Era só ter selecionado essa carta aqui, ó. Dei mole. Agora eu tô sempre que eu troco de carta. Ai, meu Deus. Acho que o queijo não tá bem, não. O queijo tá frenético. Mas não tá bugando a placa de captura, porque eu resolvi essa questão. Ha, ha, ha. Ai, ai. Na hora que eu começo a me livrar de algumas cartas, vem mais. Como diria... Não sei quem falava isso, mas... Ô, vida... Dá uma chinela. Vai misturar tudo. Ping pong. Piotros. Saudades do Piotros. Pizza. Comando do Morton. Ah, perdi a partida, aquele momento que a gente chora, não é mesmo? Tudo bom? Subi de nível, pelo menos, ó, level up. Esse modo, pelo menos, é um pouquinho mais divertido que o outro. Que é cada um por si, né? Esse aqui, você tem uma equipe. O problema é que eu não tive uma outra, um ser humano ali jogando comigo. Ali onde tá escrito Rayman é a inteligência artificial. Mas agora tá para pau, o Defender... Também tá com inteligência artificial, a Bárbara. Então, agora só tô eu.
Agora lascou, né? Perceba que eu nem joguei direito, só tô aguardando. E dá-lhe a troca de carro. E troca de novo. Tá parecendo um jogo de futebol, né? E vai, e passa a bola, e volta, e faz gol. Que bizarro, cara. Queijo, você não tá bem, cara. Vou gritar Uno, pelo menos uma vez aqui na vida. Aí, se trocar de carta, eu vou ficar muito pé da vida. Aí já tô pé da vida, poderia ter ganho. Olha que sacanagem. Um passo pra vitória e nada. Vermelho, por favor. Ah, boa. Se jogar carta pra comprar, eu tô lascado. Aí jogou carta pra comprar. Ah! Ainda colocou azul ainda. Ah, comprei quatro cartas. Se fosse carta de cor ou alguma coisa assim, eu teria ganho. Cheguei perto da vitória. Mas não foi dessa vez. Gente, acabando essa partida aqui, eu vou encerrar a live, tá? Eu tô um pouco exausto ficar tipo, pensando assim, sério. Foi. Acabou, queijo? Se eu não sei quantos comandos aí, cara. Eu já perdi as pontas. Eu não sei como é que você consegue, sério. Você quer participar da live daqui a pouquinho. Você lançou tanto comando que até o bot ficou doido. Ela tá mandando mensagem automática agora. Ah, eu tive um passo da vitória. Hã? O que você tá contando? O queijo não tá bem. Queijo, você tá entediado? You are boring right now? Já sei, já sei. É o número da telecena. Ah, oi, é o número da telecena. Anota aí, as bolas são... Número 5, número 10... Tô. Número 20. Número 40. Ah, oi. Vai cheirar um show de calouros? Eu não imito Silvio Santos, não. 90. Caraca, de 8, 90, 0, 1, 2, 3, tipo... Queijo não tá bem, cara. Não, eu fico imaginando quem entrar na live vai pensar, cara, o que tá acontecendo? Essa live
é transcrita por números. O que o Juan fala é transcrito em números. Sei lá o que o pessoal deve pensar. Deve pensar que eu sou doido. E não, não sou doido. Ai, que sacanagem. Foi por perto de novo. Nossa, quase que eu escolho vermelho, eu tô tão... Ah... Você é que pensa. Aí troca a carta de novo. Vai na fé, irmão. Lascou. Caramba, não é possível. Não é possível. Kane, você não tá bem, cara. O que tá acontecendo? Eu tô deveras preocupado, sério. E ainda teve alguém que entrou, ó. Lopuv. No meio do desastre aparece alguém. Já sei, invadiram seu computador. Entrou um bot aí, maluco aí. Nossa, eu nunca pensei que eu ia falar isso, mas esse jogo tá me dando sono. E olha que eu tô tomando café. O outro jogo não tá me dando sono, mas esse jogo tá me dando sono. Mais dois, tá uma maravilha. Ai, Jesus. Eu só tenho uma coisa pra dizer. Eu acho que até meia-noite tem tempo. Eu acho. E pra ser honesto, eu não sei o que tá acontecendo. I don't know. Jeez. Queijo, what happened, dude? You were feeling it. I don't know, what? What happened? Jesus Christ, no. Oh my gosh. Oh my god. Jesus Christ. Okay. Jeez, stop, please. Oh my gosh. Like. Foi, conseguiu, separou. Oh my god. A mensagem automática do bot. Não. Calma. Você mandou esse turbilhão de mensagens pra chamar o bot, é isso que eu tô entendendo? Oh, God. Sim. Você sabe que o bot, ele tem um cooldown, né? Então, assim, tipo, tem um time set já definido. Eu fico, de novo, eu fico imaginando quem começa a assistir agora. Oh, guys, disclaimer, right? I don't know what happened with cheese, but I think it's okay, right? eu fico chocado, porque eu fico imaginando quem entrar na live deve pensar que você é doido. Sério, eu fui olhar no meu iPad aqui do lado aqui, tipo, Jesus. Bom. Dude, what? Oh, God. What happened?
queijo. Cheese. Stop. Okay, you stop. Não é possível, cara. Ai, ai. Ok. Deixa pra lá. Eu tô olhando aqui na dashboard do YouTube, o YouTube Studio. Cara, tá pipocando um negócio que tá tipo 80 mensagens por minuto. Ou seja, você tá mandando 80 mensagens por minuto. É porque tá muito chato essa live, já vai acabar, relaxa. Não, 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 não. Já vai acabar. Stop. Não, não. Oh, God. Cara, essa partida vai levar 10 anos, sério. Eu sinceramente não sei o que dizer. I don't know, guys, what I say, what I happened, what I think about. Okay. Honestly, cheese definitely is not good right now. I don't know. Honestamente, o queijo não tá bem agora. Voltei. You're back? Oh, really? Essa partida é infinita, cara. Não é possível. Você percebeu que... Você percebeu que já entrou... Já entraram... Ah, troca de carta de novo. Ah, eu tenho uma carta. Eu tenho uma chance. Perdi a chance. Agora eu tenho duas cartas. Eu tenho duas chances. São quantos mensagens minutos? 133. A minha chance passou por um triste. Tem que ser mais, não. Não, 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 não. Oh, God. Ai, ai, ai. Ah, agora que eu vi tem um usuário ali, Go Can Fish. Garota quer peixe. E agora? Agora bugou o negócio do YouTube, não aparece. Não aparece mais. Entrou mais uma pessoa. Aí na hora que eu tenho. Na hora que eu tenho chance de dar uno, tipo, me fazem comprar mais carta, cara. Não. Você sabe quanto. Calma. Eu já estou há 24 minutos nessa partida. Meus dedos deram cara. Aí agora eu compro o quadro. Ah, não. Eu choro, gente. I cry, guys. Oh. Agora eu compro 4. Ah, não. Eu tô muito suado.
Cara, você viu? Tipo, na hora que eu tenho um, dois, aí. Ah, compro mais dois, compro mais quatro. Aí começa tudo de novo. Agora eu troquei as cartas. Aí depois volto. Ó, entrou mais. Agora são jogadores reais. Ó, então vamos lá. Agora tem duas cartas, tem uma chance. Ó, 2-2. Se entrar qualquer uma dessas duas cores, eu ganho. Calma. Ah! Por que você escolheu a... Por que você escolheu o verde? Escolheu o verde de novo? Não! Escolhe vermelho ou amarelo, por favor. Joga uma carta de alguma cor dessa, por favor. Pô, mas que sacanagem, viu? Porque como eu tenho duas cartas de... Ah, jogou. Show de bola. Minha vez. Vai, vai, vai. Me deu oportunidade. Ah, não. Porque como era o mesmo número e mesmo sendo de cores diferentes, é possível jogar. Era, né? Mas não sei por que não foi. Cara, ah. Não é possível. Olha, ilegítima defesa. Na época de escola, eu jogando esses jogos assim, não era assim não, tá? Até porque o tempo do recreio era limitado, era 30 minutos. Não tinha esse negócio de, tipo, quase o recreio inteiro jogando sem decidir, né? Vambora, meu filho. Ai, meu Deus. Oh my God, what happened? Não sei, eu acho que até bugou o jogo. I don't know, probably it is a bug, because right now I'm playing online mode. Agora eu tô jogando modo online, mas eu não sei o que aconteceu. I don't know what happened, but... Oh, I say bah. Weird. O jogador saiu. Agora vai embaralhar tudo de novo. Mas que coisa. Cara, ó, hoje vai ter meia-noite com essa partida aqui. Uma partida vai ter meia-noite. Aí, eu já começo sendo bloqueado. Eu tenho que comprar quatro cartas. Eu tô rindo de raiva, tá? Só deixar claro. Eu tenho que comprar duas cartas. Depois eu tive que comprar oito cartas. Vocês não estão entendendo. Comprar oito cartas. Oito. Não são um, dois. Não, oito. Eight cards. Ok. Ai, meu Deus. Oh my gosh. É tanta opção aqui que eu não sei nem qual que eu uso. Tipo, ainda tem que comprar mais ainda, porque faltam opções. Não é mesmo? Ai, meu Deus. Aí troca de... Vambora. Exchange. Troca de novo. Sai dessa droga de partida. Não. Calma. Tem que acabar essa partida primeiro. Acabando essa partida, eu encerro a live. Foi o que eu disse. Mas essa parte tá levando muito tempo, tipo, eu tô chocado. Tô igual o David Jones, eu tô chocado, tipo. Não é possível, cara. Aí vai trocar de novo. Tá bom, vai, joga, tem que jogar, vai. Aí troca de novo também. Por quê? Pouco? Tipo. Ah. Vai trocar de novo. Ah, pelo menos não fui eu. Aí me bloqueei, né? Ah! E depois que você fechar essa, vai pra minha... Ah, no Discord, só live, né? Ah... Entrou um jogador e um sortudo aí. Eu falei pra jogar Kingdom. Eu tava com saudade de Uno, mas eu acho que a saudade é pouca, tipo... É, depois dessa partida aqui, eu acho que eu não devo jogar esse jogo tão cedo. Eu devo jogar depois, mas vai levar tempo.
Tanto é que a última vez que eu joguei esse jogo faz uns 2 meses. Ou até mais. É, faz uns, mais ou menos aí, uns 2 meses. Oh, White Tiger. Ah, detalhe, se ele ganhar ali do outro lado, eu ganho também, porque é do meu time. Esse detalhe. Ele tá com uma carta, eu tô com 8. Ai, vamos lá. Ele vai ter que comprar carta. Joga aí, joga essa carta. Dá uno de novo. Aí joga de novo pra ele. Porque se jogasse pra mim, eu rebateria. Eu jogaria inversão de cor, colocaria vermelho pra ele, entendeu? Só que não voltou pra mim, virou de novo. Tipo, ai, que raiva. Transforma em vermelho. Não, eu, pe... okay, eu pensei em transformar em vermelho, só que não era a minha vez. Era a vez do outro jogador. E aí ele inverteu de novo, era a vez dele. Se ele inverteu, voltou pro outro jogador, não pra mim. Só funciona se for pra mim, entendeu? Não, não era. Agora troca de. Ah! Apertei o botão errado agora. Uma carta não vai fazer mais diferença. Eu já, tantas cartas que eu já vi. É inacreditável. Vai, amarelo. Escolhe amarelo. Vai comprando, compre, vai, faz igual o Ciro Bottini, compre, compre, compre. E vambora. Oh guys, once again, if you prefer, type in the chat in English. I'm very tired right now, and I mix the language, I'm sorry. Uno. Agora lascou, tipo, eu não sei qual é a carta ali que vai fazer o triunfo ali. Se tiver uma carta mais 4, vai ser bom, que eu revido ali pro outro jogador ali. Vai ter que ser essa. Seja o que for. Ufa. Ai, meu Deus, lascou. Vamos comprar de novo. Ah. Vai, amarelo. Pimba, amarelo. Compra mais. Ai, que merda. Não, eu, não eu. Isso atrai. Não era eu. Era ele, era pra ele comprar mais. Ah. Cara, a vida não é justa. Só isso que eu digo. Eu tenho um monte aqui, eu não sei qual que eu uso. Vou usar o zero, né? Não tem outro. Ah, mas é. Ah, jogou zero. Aí trocou de novo. Trocou de novo. Ah, mas é minha vez. É minha vez? Calma, é minha vez. Diga que é minha vez. Por favor. Por favor. Que seja minha vez. Não acredito. Ah. Não, não, ah, quando era minha vez, cara, não, isso, não, esse jogo não é justo, cara, sério mesmo, você viu, não era, cara, era minha vez, era minha vez, cara, tá muito errado esse jogo tá muito errado, cara, tá em tantos, eu tô com, sabe Albert Einstein com o cabelo todo pra cima, eu tô exatamente assim agora, tá, eu não tô legal.
Ah, perdeu já. Colocou amarelo? Já era. Tipo, tudo isso pra ganhar 0 pontos. Depois dessa, sai da partida. Tipo, literalmente, a sensação é como se estivesse no 7-1 no Brasil, sério. I'm okay, I guess. Guys, I'm gotta go. Thank you so much for watching my YouTube channel and participating in the chat. I really appreciate it. And I think the cheese or queijo, it is okay right now. Because sometimes it is weird. I don't know. Once again, guys, thank you so much. Have a great day. And see you next time. Probably I will stream again. I don't know. Tomorrow or no. I no have idea. Oh, I have no idea. But anyway, guys, if you prefer, join on my Discord server, because my Discord server, I keep us updated to start other stream. Okay? Automatic command and manual command. Okay. And that's it, guys. Thank you so much and see you next time. Valeu, pessoal. Vou ficando por aqui. Depois disso tudo, até mais. Vou nessa. Tchau, tchau. Thank you.
Maybe.